bem-vindos a mais um programa Talk Show. E eu estava aqui babando no meu cenário, né? Mudança de mês, mudança de artista. Então, vamos apresentar quem é o autor dessas obras. É o Renato Paiva. Ele é um artista goiano e faz muito sucesso na internet com desenhos feitos a partir de uma técnica própria que mistura de modo criativo muitas formas e cores. Ele é engenheiro civil, tem 44 anos e há cerca de 6 anos desenvolve uma técnica para a produção de desenhos feitos à mão, utilizando caneta esferográfica, lápis de cor, giz de cera e grafite sobre papel, criando desenhos e formas geométricas impressionantes que remetem ao cubismo e ao vanguardismo. Contatos com ele, canetadas de renatopaiva.blogspot.com, lá tem mais material dele. E o e-mail renatorpaiva@yahoo.com.br. Gente, ele tem muita coisa. Essas são algumas das obras que ele mandou aqui pra gente. Eu tô babando no meu cenário, que tá lindão. E eu tenho alguém aqui que também tá babando no meu cenário, mas ele confundiu o artista, né? Aí quando eu falei quem era o artista, ele falou, então tá bom, eu prefiro esse, que é o Henrique Crispim. Olá. Tudo bem, Henrique? Olá, tudo bom? Bem-vindos, namastê. Bem-vindo novamente ao Talk Show. Obrigado. E hoje você vem acompanhado. Da outra vez você não veio acompanhado. Não Foi vi, sozinho. Vim só tocando, Foi, vim sozinho. foi sozinho, né? Sim. Com a Cristine, que canta. Fala no microfone, Cristine. Olá! Cantora que está te acompanhando, é isso? Exatamente. Está fazendo parte desse seu novo trabalho. Vou falar do meu trabalho já. E a Amanda, que está lá do outro lado, que é violoncelista, tem um som maravilhoso esse instrumento, que assim, dá vontade de falar para eles, fica aí tocando, a gente não vai nem conversar, vai tocando. Né? Se quiser também, só pagando mal. Né? Ah, tá, vou pagar assim. Henrique, mais de 15 anos de estrada, né, amigo? Exato. Na luta, na música autoral. Você é de Santo André, é isso? Então, São Bernardo? Como eu disse da outra vez, o ABC ele é um aglomerado de cidades. Eu sou nascido na cidade de Mauá. Faz parte. Sou músico andrense de coração. Hoje moro em São Caetano por opção. Eu gosto de São Bernardo para dar uma volta. Tem a cidade de Rio Grande da Serra. Então eu sou um artista do grande ABC. Mas... Toca São Paulo, Grande São Paulo. Chamando, não posso chamar. Tá. Tamo junto. Mais de 15 anos. É o segundo trabalho que você está lançando agora? Autoral, sim. Tentando lançar, na verdade, né? Vamos tentando explicar. lançar, sim. A música autoral, sim. Ele lançou há uns 3 anos atrás, foi? 4 anos atrás, o Autocrático? Isso, o Autocrático é um projeto de 6 anos, mais ou menos, assim, de estrada, que culminou depois no DVD Registro, que nós temos no ano passado. Teatro. Isso, teve gravações no Céu, na Casa das Rosas, teve no Espaço de Artes Gambalaia, teve outras gravações dentro desse Autocrático. Bastante coisa lá. Bastante. Um DVD que tem bastante música, tem 20 e poucas canções, era bem diferente. Tinha bastante coisa, eu lembro. Já faz um tempinho que eu não vejo o DVD lá, mas tá, eu assisti. Logo que você me deu, eu assisti. E agora você está com todo um projeto pronto. Tá faltando pouquíssima coisa aí, né? Na verdade. Falta um tiquinho, assim, né? Falta um pouquinho. Para lançar ele aí no mercado, que é o Universo de Bolso. Isso, Universo de Bolso. O Universo de Bolso, ele surgiu da minha desistência da música, não sei se você lembra, quando nós conversamos, eu estava vindo de um período bem tempestuoso e tal. Mas não tem como, né? Difícil. Largar isso talvez o meu melhor vício. Não tem como. É a mesma coisa que você, quando a gente pergunta... Eu acho que isso é válido para qualquer músico, mas principalmente quando a gente pergunta para quem toca blues, que você fala, por que você escolheu o blues? Ele fala, não fui eu que escolhi, o blues me escolheu. Isso todos os bluseiros falam, né? Mas eu acho que quem tem música no sangue, que é o seu caso, não tem como. Você vai tentar desistir, ela vai chamar de volta. Ainda bem, né? Ainda bem que não era uma desistência para parar da música, assim, mas era um tempo mesmo necessário. E foi esse período entre o final do Autocrático que surgiu o Universo de Bolso, né? Nós estávamos com outras ideias. Eu adorei esse nome. Bacana. Bem legal, bem bacana. E a ideia dele era se tornar um registro, mais uma vez, audiovisual, mas aí também é CD e DVD, ele é duplo. Gente, eu queria só falar para vocês que eu tenho aqui, que assim, esse é o piloto que ele está me dando, né? Esse é um protótipo
né, do que vai ser o universo de bolso. Então dentro tem o CD e o DVD, certo? Exato, tá aqui o exatamente. CD e o DVD. E são quantas músicas? Então, o Universo de Bolso, ele é um registro audiovisual diferente, né? Porque nós não fizemos diferente da ideia do Autocrático, que eram 20 e poucas canções. Foi feito em estúdio, na Bueno Studio. Um abraço ao meu amigo Nando Valverde, que foi o produtor musical junto comigo desse projeto. Um abraço também à produtora Atrás da Moita, na figura do VH Simões, DVD, né? do Vitor Simões, da Jéssica Modono, que foram os diretores gerais assim na parte audiovisual. Então, e os músicos que participaram, assim, né? Foi um projeto muito particular, muito do universo assim que a gente estava vivendo. Cada pessoa que foi entrando no Universo de Bolso foi tendo uma particularidade, assim. O Marcos Mamute, que está no violão comigo, um abraço, Marcos. Começamos a pensar quais seriam as músicas, eu comecei a mostrar algumas canções. A Patrícia Viana, que é a pessoa que me acompanha já desde quando eu comecei, há muito tempo, topou, também abraçou o projeto como sendo projeto dela, e ficamos ali. Aí pensamos, bom, agora o que vamos fazer, né? Tipo, precisava ser algo diferente. Como eu tenho o costume de sempre compor para a voz feminina, de sempre buscar essa questão da parte da voz feminina muito presente, eu convidei para cantar comigo nesse projeto a cantora Zona Anjos. Um abraço, Zana. Ele vai mandando para todo mundo. E aí foi ficando, ele foi criando, mas o universo ele precisava de algo que fosse o Big Bang, algo que fosse o start dele, algo que fosse próprio do Universo de Bolso, assim. E aí falamos, bom, precisamos achar um instrumento que fosse assim, desse a denominação total de tudo, assim. Aí eu tive a grande sorte, eu falo que é sorte mesmo, de encontrar uma musicista talentosa e que topou na loucura, assim, marcamos um dia no França Café, vamos trocar uma ideia, paguei um café, falei, quer tocar? Que foi a Amanda, que foi legal, assim, porque ela nunca tinha participado de um projeto como esse, assim, foi a junção do talento dela com a nossa loucura, e foi crescendo e saiu o Universo de Bolso, criou-se o Big Bang do Universo de Bolso. Porque é bem diferente, o conceito do Autocrático era bem diferente, né? O Autocrático você veio fazendo uma série de shows e foi registrando isso, e no final você juntou tudo, fez um show final. Exato. Né? E fez depois o lançamento. Exato. Né? E foi uma outra coisa. Esse daqui já foi todo elaborado para ser feito assim e depois... Depois o caminho vai seguir. Vamos mostrar alguma coisa aí pra gente? Então, o que vocês vão mostrar? Vou começar com a música nova desse projeto, que é a Rascunho. Rascunho, primeira música. Primeira música. Vamos lá, galera? Então tá bom. E 1, e 2, e 3, e 4. Calma, calma, ainda há tempo pra sonhar. Ou será que foi ontem? Em minha mão cobertas estás, dignamente serei seu ontem. Se assim desejar, serei seu rascunho para desenhar. Nessa areia do mar estão os seus passos ao meu lado. Esse mar vai levar diamantes colhidos no passado. Nessa cruz não suba mais. Será que foi ontem?
Eu ainda não sei seu nome. Eu ainda não sei seu nome. Então me diga antes de partir se vai voltar. Nesta areia do mar estão os seus passos ao meu lado. Esse mar vai levar diamantes colhidos no passado. Nessa cruz não suba mais. Será que foi ontem? Eu ainda não sei seu nome. Eu ainda não sei seu nome. Então me diga antes de partir se vai voltar. Calma, calma, ainda há tempo pra sonhar. Para não, continua. Gente, a letra é linda. E o conjunto ficou lindo. Que legal. Né? Bom, você gostou. Gente, Rascunho a música boa a gente sempre gosta, não tem jeito, né? Rascunho é um rascunho mesmo, assim, a gente brinca que ela ainda não é uma canção, assim, a gente tá fazendo que ela cresça mais. E... Mas acho que tá perfeita como rascunho então tá bom, mesmo, então, do jeito que tá, gente, tá linda. E uma coisa legal do universo de bolso, uma coisa que eu faço, depois a gente vai falar um pouco mais das outras coisas mais do meu projeto, mas que eu nunca vou deixar de fazer é agregar os valores musicais de amigos, de pessoas que estão próximas, que se propõem a ajudar, que se propõem a estar junto. E é uma particularidade que tinha o Autocrático. E, A participação de outros. tipo, há várias pessoas. Nesse no universo, para ser uma coisa um pouco mais intimista, eu pensei em limitá-lo, mas não dá. Não dá? Não dá. E é onde ele começou já a dar os seus primeiros frutos de crescer outros projetos diferentes dentro do universo. Tem os planetas, né, que vão surgir, né? É. E dentro do universo tem as novas estrelas também. E o universo cabe no bolso? Então, caiu no bolso. E uma das novas estrelas aparecendo, novos planetas, cometas e tudo mais, fazendo parte agora, hoje, em primeira mão, assim. Tá aqui a Cris. A Cristine, gente. E- Não, e assim, combinou. A combinação de tudo ficou muito legal. Né? A voz dela com a sua, com o violoncelo, um violão de 12. Então, né? agora estamos Que brincando já dá com uma 12 agora. coisa, já dá uma pegada um pouquinho diferente. E ia perguntar para você de onde veio o termo universo de bolso. O universo de bolso vem... É um universo que cabe no bolso? Então, né? Tudo que você precisa Pô, tá você vai ali? fazer eu contar mesmo isso? Vamos lá, ué. Pô, o por universo que de não? bolso vem da expressão Pocket Universe. É um termo utilizado pelos cientistas. Aí, puta, eu vou responder. Nerd pra caramba. Tudo bem. Existe Não uma faz minissérie. mal, esse programa é nerd. Existe uma série que eu adoro muito, chamada Fringe, quem tiver a oportunidade de assistir. E nela tem diversos... Fringe. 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 Tem várias coisas que acontecem, Universo é muito legal. paralelo, E tem né? tem uma questão dos universos paralelos e tal. E dentro desse universo paralelo tem o doutor, que é o Alfred Bishop. Ele cria o universo de bolso, assim. Dentro do universo de bolso dele, ele coloca tudo o que ele quer, assim, né? É uma fuga dele, assim.
E eu tava viciadaço, assistindo pela quinta vez, sabe? A terceira temporada, a duas temporadas. E quando eu tava começando a construir as músicas, não tinha ainda um nome. Aí brinquei na internet com outros nomes, o pessoal foi fazendo votações e tal. E aí um dia eu tava tocando, tal, e aí eu tava assistindo e lembrei do tema, Pocket Universe. Pocket Universe. Aí eu falei, cara, é tudo que eu preciso, isso né? É uma coisa bem particular, você vai colocando tudo, você vai criando do seu jeito. Todo o seu assim. universo cabe no seu bolso. Exatamente, essa mais foi a ou minha menos ideia. Isso. Mas como acontece, o universo ele é mutável, né? E vai construindo outras coisas, as coisas vão fugindo do seu controle e vai virando algo maior, assim. Foi por isso que eu coloquei a ideia de Uma Pocket mensagenzinha aqui, Álvaro de Rio Claro. Gente, esse som é maravilhoso. Onde eu encontro? Oi, Álvaro. Vamos Você lá, encontra Álvaro no... de Rio Claro. Ó, explica pra Você ele. encontra no YouTube, na fanpage do Facebook Henrique Crispim, no site Henrique Crispim. Tem Se você quer o DVD, segura aí, cara, que prometo pra você que eu te mando pelo correio, depois você manda aí os dados e a gente vai mandar pra Álvaro você. entra em contato direto com o Henrique, Isso. tá? E aí você passa os dados se você A quiser. gente não tá com planejamento do lançamento total ainda, mas pra você Ia aí o cara, perguntar mano. agora, porque a gente brincou no começo, que falta pouca coisa, né? Pra você fazer. Como é que tá isso? Como é que ficou Então. essa parte agora de duplicação, né? De cópia, duplicação desse material e distribuição, venda. Como é que tá isso? Tá rolando um crowdfunding, alguma coisa assim? Não. Tá tudo muito em estudo, né? Esse ano foi um pouco conturbado, né? Muita coisa acontecendo, eleição, Copa do Mundo e tudo mais. Então acabou fugindo um pouco do controle. Então a gente estamos com vários estudos ainda, mas se você estiver assistindo aí e gostou da canção e quiser ajudar um pobre músico do Grande ABC, é só entrar em contato, eu mando a minha conta para você e pronto, tranquilo. Não, você tá em busca de... Estou em busca de patrocinadores, de projetos, a gente... Não um passo de cada vez, né? Agora estamos com o universo já deu o seu primeiro Big Bang, agora é a hora de vai buscar, aos pouquinhos, aos poucos, né? aos poucos. Eu acho que assim, também não há necessidade de correr com isso, E aí vamos né? experimentando, né? Porque aí as pessoas vão conhecendo o universo, vão conhecendo a proposta do trabalho, do que é a música folk. Tá fazendo show? Então... Aí agora você complicou, porque assim, show do universo não, né? Ainda não, Show você do ainda universo, tá... fizemos um Mas é pré-lançamento. que você faz uma porrada de coisa ao mesmo tempo, né? Você tem o Clube do Folk, Tem o Clube do você Folk. tem... você faz a parte do Clube Caiubi também? Putz, então, faz um tempo que eu não vou no Caiubi, eu não fui lá, vou até pedir desculpa pro pessoal do Caiubi, porque eu tava sem as duplicações do DVD e falaram, se você aparecer aqui com menos 50, você não passa na porta. Então, eu não tenho 50, então eu não vou na porta. Ele faz um monte de coisa, então é assim, então ele ainda tá fazendo show do Autocrático? Não, o Autocrático... Parou. O Autocrático ficou estagnado e aí... Lá atrás, 3 anos atrás. E agora o Universo está fazendo essa proposta. O Clube do Folk surgiu também, estamos com algumas ideias novas e... Então aproveita e projetos. explica rapidinho aí o que é o Clube do Folk, vai pro Ah, o Clube do Folk é uma reunião de artistas. artistas que gostam dessa linhagem da folk music, que querem demonstrar o seu trabalho mais próximo do que a folk music. São compositores também, trazendo o seu trabalho autoral. Lembra muito o encontro de compositores, mas a gente trabalha com temas, assim. Esses últimos dias fizemos um especial Clube da Esquina, foi muito lindo. Que legal. Fizemos um especial Beatles, fizemos um especial músicas infantis, foi muito divertido. E são músicos que estão assim, tocam com a gente, estamos montando Vocês um grande se grupo, a gente encontram? vai ter um encontro. Agora, de quanto tempo? Agora estamos às quartas-feiras no Salvador Dali, em São Caetano do Sul. Toda quarta-feira? Não. Agora estamos com uma edição por mês. Uma edição. Agora, em novembro, será o dia 12 de novembro. Então, se você já fazendo nada em casa, 12 de novembro, Salvador Dali, São Caetano do Sul, Minas Goiás, 1452. Entrada gratuita, pode ir lá. Então, legal. entrada gratuita você vai ter. Você tem o pessoal tocando, Eu declamando, é como se fosse um sarau, é isso? Quase. A gente tem uma estética um pouco diferente, assim. Você vai encontrar lá, não só o Henrique Crispim, tem o pessoal, Johnny Jamal, grande parceiro musical. Johnny Jamal. Temos o Alto Prisma. Opa! Antiprisma. Foi mal, galera. Brincadeira. Quis zoar, mas temos o Johnny Jamal Antiprisma. tem um trabalho maravilhoso. Tem o pessoal do Le Banquete. Temos o Felipe Menezes. Tem o André Barbosa. Tem uma galera muito rica musicalmente. Assim, aparece lá que é muito legal. Muito legal. E vamos mostrar mais alguma coisa então aí do... Vamos. Desse Já que nós estamos trabalho. comentando desse grande amigo e compositor, essa música fazia parte do Autocrático. E nós repaginamos ela, assim,
colocamos ela de novo, assim, dando um gás, porque eu acho que eu sempre falo assim, é um hino, assim, é uma das melhores canções que eu já vi na minha vida. Desejo 23, do compositor Johnny Jamal, faz parte do Autocrático e também agora está no Universo de Bolsa. Manda pau, repaginado. E... Voz que expressa o sentimento de toda dor, sofrimento, haja norte e nordeste, e esperar pelo que não acontece, dos sonhos que se desfalecem meio ao sol e os aquece mais. Hoje nós podemos cantar, pois esperança ainda. Voz que expressa o sentimento de toda dor, sofrimento, haja norte e nordeste, e esperar pelo que não acontece, dos sonhos que se desfalecem meio ao sol e os aquece mais. Hoje nós podemos cantar, pois esperança ainda. O tarde um milagre faz nascer um verde jardim, enquanto espero seca, vê se me deixa, faz a mente enlouquecer. Terra fértil, terra, onde está você? te quero bem, te quero além, te quero mar, te quero sombra, te quero reis, te quero a gente e um lugar pra repousar. Te quero paz, te quero mais, e um rio na janela. Te quero amor, mas muito amor, mesa farta pra cear. O tarde um milagre faz nascer um verde jardim, enquanto espero Céu escurecer, seca, vê se me deixa, faz a mente enlouquecer. Terra fértil, terra, onde está você? te quero bem, te quero além, te quero mar, te quero sombra, te quero rei, te quero a gente e um lugar pra repousar. Te quero paz, te quero mais, e um rio na janela. Te quero amor, mas muito amor, mesa farta pra cear. Thaís Limonta, parabéns, amei, muito sucesso. Johnny eu- Jamal, como se fosse possível, sua música ficou mais bonita ainda. Gente, ficou diferente. Deu uma repaginada. Ela Graças, Amanda. deu uma repaginada. Mantém alguma coisa, mudou alguma Ela precisava de uma coisa. indicação especial minha, assim. O Johnny tem uma gravação no EP dele que é lindíssima, lindíssima. E eu, no Autocrático, eu tô só voz e violão, assim. Eu falei, meu, não, essa música eu vou fazer de novo, eu quero fazer. Eu acho que eu vi a versão dele mesmo. E muito linda, Eu tenho a muito impressão linda de que eu cheguei a ouvir a versão linda. dele mesmo, que é E linda. quem tiver a também. oportunidade, procure, é um dos grandes talentos da música atual. Escondidos por aí, né? Não, só ir no Clube do Fogo, o cara tá lá. Poxa, só ir lá, vai lá. Onde é mesmo? São Caetano? Agora nós estamos em São Caetano, São Caetano, no Salvador no Dali. Salvador Dali. Salvador Dali. Toda quarta-feira, não, toda quarta-feira minto, uma vez por mês. Isso, E dia agora 12 em de- novembro é dia 12. 12, dia 12. Oh, Só colar lá. ufa, os neurônios ainda estão aqui.
Em breve nós teremos um clube do folk em São Paulo É, também. Opa, né? vindo para São Paulo também? Vamos ter. Em São Caetano e em São Paulo, 2 edições. Vai ter, vamos- Deixa eu perguntar rapidinho. Cristine, você toca, você canta em algum outro lugar com mais alguém ou você está focada nesse trabalho com o Não, Henrique? agora estou só com o Henrique, a gente está fazendo esse trabalho, preparando novos, né? Uhum. Compondo músicas novas. O universo vai É, crescer. o universo está claro, se tem que se expandindo. expandindo. A Amanda, pega aí só um pouquinho, Amanda. Também queria perguntar para você se você toca em alguma orquestra, se você também está se apresentando com mais algum outro artista. Eu faço eventos, também toco em orquestra e estou no projeto com o No Henrique. projeto. Isso, desde 2000. E alguma coisa? Já faz Faz um ano e meio, né? ano e meio. Mais ou menos. Um ano e meio. E mais junto, tô com orquestra, passando também por São Caetano, estava por lá, São Paulo e estudando. Bom, não adianta. A música, o que a música acaba fazendo trocentas coisas ao mesmo tempo. É. Por que violoncelo? Eu comecei com O pai dela quis dar uma violino. boneca pra ela falou assim, Não quero, eu fico pequena, eu quero uma coisa maior. Meus pais, eles colocavam naqueles concertos à tarde, né, da TV Cultura, à Concertos noite. para a juventude, Isso. essas coisas. E eu era pequenininha e falava, pai, eu quero aquele grandão ali. Eu era pequenininha. Mas quando eu comecei, eu era pequena para o violoncelo, comecei no violino, mas a paixão falou mais alto mesmo. Depois eu troquei de instrumento e a minha Que paixão. bacana. Gente, eu adoro o som do violoncelo, é lindo. Henrique, É lindo. estamos chegando no final aqui. As coisas aqui no tempo voa. muito A gente rápido. piscou, já era, Foi, né? poxa vida. Eu já devo ter passado aqui no GC, mas refaço para o pessoal. Para entrar em contato com você, quem quiser investir, porque você está com um projeto grande para este projeto, né? Você está Exato. com uma programação, assim, se tudo der certo, para o universo de bolso, você vai ter uma distribuição. Se você quer realmente distribuir. O universo tem que ser expandido, né? Ela tem que ser divulgado, não porque... Atenção, pessoal da a ideia- Trator. E aí, ó, entra em contato. Por favor, entre em poxa. contato. É só me ligar, ou então mandar entrar em contato no e-mail, tá fácil, o e-mail aí que bonitinho, só aqui embaixo, aqui e-mail que é Henrique. henriquecrispim.oficial@gmail.com.br. Só entrar em contato. A ideia do universo não é parar somente, né, nessa questão. A gente vai estar agregando outros músicos, outras coisas. Ele vai se tornar a ideia do autocrático no começo, de sempre ter vários músicos, vários musicistas, não vai se perder nunca. Se depender de mim, Vai estar vai estar sempre agregando. agregando, sempre. E aí de nunca se fechar as portas, porque eu acredito que só dá pra gente crescer alguma coisa musicalmente, principalmente na música autoral, se você somar força, senão não dá jeito, não tem como. Tem que ser desse jeito, dessa aquilo, forma. quanto mais você também abre as portas para os outros, mais o universo também vai te trazendo isso de volta, né? Não só o universo de bolso, mas o universo que te cerca também. Eu queria agradecer muito a presença de vocês aqui. Isso passa Obrigado. voando. Eu vou pedir para vocês encerrarem. Dá para tocar mais uma? Dá. Mesmo que seja só um trechinho, o pessoal da produção deixa, né? Dá, Pessoal da produção. Que eu vou tocar. Semana que vem tem mais talk show pra vocês. Agora eles vão resolver aqui tirando palitinho. O que vocês vão tocar? Vamos fazer All Star, um trechinho? Então vamos, Amanda que manda na banda. Amanda que manda, olha lá. A líder da banda, Amanda falou que já ia tocar All Star. A Amanda fala, não. Essa música chama-se All Star. E vamos lá. Cansei do teu olhar, cansei do teu sorriso, das noites a vagar, sem rumo e ao mesmo lugar sempre ir. Cansei da tua pose, do teu mesmo latim, das tuas conversas e conversas, sem falar de mim. Cansei do seu jeito de se portar, do jeito de não se importar, cansada de mim. Se um dia
dia me vi mesmo sem querer, se sorrir sem corresponder, saiba que não há mais cura pros meus delírios, nos meus sentidos, no meu jeito de viver. Meu título e jamais o teu, cansei de escutar pra mim, somente pra mim. Cansei de ser um escritor, músico, trovador, palhaço, perro, um líder anônimo. Se um dia me vir mesmo sem querer, se sorrir sem corresponder, saiba que não há mais cura pros meus delírios, nos meus sentidos, no meu jeito